Recebi essa caixona gamer que tá até pesada aqui, cheia de coisa maneira. Eu acho que vocês vão gostar. Vocês estão ligados no Rog Phone, né? Que é o smartphone gamer mais avançado que tem. E a Asus Gaming Brasil, da Republic of Gamers, vai fazer a apresentação dele hoje às 6 horas da tarde. Então eles me mandaram essa mochila, gente, que linda. Totalmente impermeável e própria para eletrônicos e cheia de coisas dentro, cara. Um deles é esse boné. Ah, fala que eu não fiquei estilosão aí com esse boné, mano. Olha que coisa linda. Todo bordado com a parte azul embaixo. E essa camiseta aqui. Por favor, né? Parece que foi feita para mim mesmo. Viste bem? Fala pra mim aí nos comentários. Tirado, cara, que eles mandaram, sabe aquelas garrafas de metal boas pra caramba, térmicas? O Phone 6, especial, sério. Muito, muito maneiro. Os detalhes estão aqui na descrição do post. Dá uma olhadinha ali. Valeu demais, Asus.